Oi, gente! Mais um vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema hoje é: uma pessoa vai confessar tudo o que sente. Vem desabafo por aí. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, ok? Traz para cá a sua energia, mentaliza esse ser humano. Quero lembrar vocês também da nossa promoção, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta é essa via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo, tá, pessoal? Então não perca tempo, participe das promoções. E temos também as consultas completas, tá? São 30 minutos, tá? Por videochamada ou por ligação de vídeo. Também está em promoção, tá bom? E temos também o nosso site agora, ciganoigor.com.br. Lá você encontra dicas de simpatia, dicas de orações e dicas de banhos também, pessoal. Tudo comprovado. Vale a pena você dar uma conferida, hein? Bom, e fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na nossa área amorosa, né? Na sua área amorosa, na minha. Bom, preste bem atenção no que vai ser falado agora, tá? Uma pessoa vai confessar tudo o que sente, vem desabafo por aí, ok? Para você que escolheu o cristal da cor rosa, vamos ver. O que que essa pessoa vai te confessar? Quem é essa pessoa? Nome dele? Qual o nome dela? Quais as iniciais? Lembrando, é uma leitura generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com você, tá? Começamos aqui com quatro de espadas. Quatro de espadas fala que essa pessoa que vai confessar tudo o que sente por você é uma pessoa que hoje, essa pessoa está com certo sofrimento, tá? E essa pessoa, por estar sofrendo, por não estar bem, essa pessoa está decidido ou decidida a tomar uma atitude, aonde essa pessoa vem até você para poder falar, revelar para você o que sente, o que deseja. Para muitos de vocês, tá? É uma pessoa que você já tem uma amizade ou está iniciando uma amizade, tá? E essa pessoa não vai perder tempo para poder falar para você o que sente, o que deseja, o que quer. Vejo aqui essa pessoa nos próximos dias, tá? Fazendo essa revelação para você de uma forma natural, aonde vai mexer bastante com você. Eu vejo que para essa pessoa vai ser a realização de um sonho, desabafar para você e falar com você o que quer, o que deseja. Essa pessoa acredita que pode ser feliz com você, que vocês podem ter uma estabilidade, tá? É um ser humano que entende que você pode ser o novo amor da vida dela, ou o novo amor da vida dele, tá? Essa pessoa vibra essa energia. Aqui não é reconciliação, tá, gente? Aqui é para quem nunca teve nada. Tá muito claro aqui, tá? O 9 de ouros fala que essa pessoa acredita que o momento é muito favorável para poder arriscar ter alguma coisa com você. Essa pessoa entende que você é uma pessoa maravilhosa. Essa pessoa te admira bastante. E acredita também que você possa sentir a mesma coisa por ele ou por ela. Essa pessoa acredita que de alguma forma mexe com você também, tá? Por isso que eu posso falar para você aqui que essa pessoa acredita muito, ela ou ele está muito confiante que vai conseguir alguma coisa relacionada a você. Algum tipo de relacionamento, tá? Essa pessoa acredita que essa amizade pode ficar colorida, ou pode sim virar um relacionamento. Essa pessoa acredita muito que você vai permitir que isso possa acontecer. Por isso essa pessoa vai arriscar. Não é só desejo sexual que essa pessoa tem. O 10 de ouros fala também da grande possibilidade
desse relacionamento que começa de uma forma de amizade colorida ou até mesmo de uma forma mais tranquila, pode sim virar um grande relacionamento, tá? Eu vejo total chance desse novo amor acontecer de uma forma benéfica, aonde traga para você chance de noivado, casamento, namoro, morar junto. Depende do seu caso, cada caso é um caso. Mas aqui fala que essa pessoa não vem para brincadeira. Pode até estar iniciando de uma forma como brincadeira. Porém, aqui fala que a probabilidade dessa situação virar um relacionamento sério é gigantesca, tá, gente? Porque existe aqui uma energia muito forte para que vocês possam se dar bem. O Dois de Ouros é outra carta maravilhosa que fala das possibilidades, sim, dessa amizade virar esse relacionamento que eu acabei de falar. Aqui só pede para você fazer as coisas diferente do relacionamento anterior que você possa ter tido, tá? Aqui fala que vem aí possibilidades grandes de você ter a felicidade que você tanto quis. Você mesmo que está vendo esse vídeo, você é uma pessoa que vinha ou vem querendo ter felicidade. E vejo total, total, total possibilidade desse relacionamento acontecer já nessas próximas semanas aí. Por quê? A energia está muito boa, sinalizando que você encontrou o seu amor, encontrou a pessoa que pode sim te fazer feliz. Muita gente está conhecendo essa pessoa, está naquele período agradável de conhecer, de saber tudo, de sair. Outras pessoas já têm amizade com esse ser humano, mas só agora deixou fluir, ou vai deixar fluir, essa energia dessa amizade para virar algo mais. Mas é fato aqui que a felicidade está batendo na sua porta de uma certa forma, tá? Essa pessoa vem fazendo um desabafo bom, vem revelando para você que não é brincadeira. Essa pessoa vai se abrir para você de uma forma muito honesta, de uma forma muito verdadeira. O quatro de copas aqui fala pra gente que essa pessoa é uma pessoa que quer uma nova oportunidade na vida, na área amorosa. Essa pessoa passou por alguma coisa que não foi tão legal na vida amorosa, acabou de desmanchar alguma coisa, ou foi traído ou traída, e vem você a chance de renovar as energias da vida amorosa, para poder conseguir estabilidade no amor. E quando essa pessoa vibra essa energia em relação a você, vibra com muita honestidade, tá? Então essa pessoa não vai te enganar, essa pessoa vai sim se permitir vivenciar essa relação, claro, da forma que você quiser, né? Você que vai conduzir esse relacionamento. Você que vai ver se vale a pena para você ou não. O Sete de Paus fala que essa pessoa aqui vai entrar firme na disputa, seja com quem for, caso você tenha alguém, ou caso você que tem esse vídeo já tenha uma pessoa que você gosta. Essa pessoa vai entrar forte na disputa, determinado ou determinada, e veja essa pessoa tomando atitude, tomando uma posição e demonstrando para você o que quer, o que deseja, o que essa pessoa quer, vai ficar muito claro para você, não vai ter dúvidas, tá? Essa pessoa vem disposta ou disposto a revelar para você tudo aquilo que ele ou ela deseja. Essa pessoa vai ser bem honesta, vai ser bem honesta com você, tá bom? A energia, tá, dessa tiragem é da Dona Maria Navalha. Então coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Navalha na sua vida. Vou revelar para vocês iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Tá? Essa pessoa que vai confessar o que sente, o que deseja com você. Vamos ver aqui quais são as iniciais. Lembrando, pessoal, é uma tiragem generalizada. Não quer dizer que a letra não saia a pessoa que você desconfie, não quer dizer que não seja para você, tá bom? Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. A primeira letra é o I. Segunda letra é a letra C. Terceira letra é o E. Quarta letra é o W. Quinta letra é o O. E a sexta letra é a letra Z. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que vai confessar tudo que sente por você,
essa pessoa que vai se desabafar, que vai falar para você tudo aquilo que você merece ouvir, para você que está vendo esse vídeo, tá bom? Pessoal, não combinou com a sua realidade? Você pode escolher qualquer uma das outras duas opções, tá? Fique à vontade. Aqui a casa é sua, tá? Cristal da cor dourada, pessoal. Vamos ver quem vai confessar tudo o que sente por você. A pessoa que vai desabafar, vou revelar quem é essa pessoa através do nome inicial, do sobrenome, do nome ou do apelido, tá? Participe das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. WhatsApp, sempre na tela do vídeo. Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok, pessoal? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos também as consultas completas, tá? Desculpa, fazemos e desfazemos também trabalhos espirituais na área amorosa, tá, pessoal? E também em outras áreas. E temos também a promoção das consultas completas: 30 minutos por videochamada ou 30 minutos por ligação de áudio. Tá bom? Temos também o nosso site, ciganoigor.com.br. Tá na descrição do vídeo, tá? O site está bombando, tem dicas de banho, dicas de simpatias, dicas de orações, gente. Vale muito a pena, tá? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Lembrando para você, meu amigo ou minha amiga, a energia da mesa é da Dona Maria Navalha. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Maria Navalha na sua vida, sabe? Essa poderosa pombagira maravilhosa. Bom, você que escolheu a opção do cristal dourado, começamos com três de espadas. Essa pessoa que vai desabafar com você é uma pessoa que hoje, sabe que tem que fazer uma escolha, sabe que tem que tomar uma decisão, tá? Para poder vir atrás de você. Você, naturalmente, você já teve alguma coisa com esse ser humano, tá? E essa pessoa sabe que errou com você, está com remorso de estar afastado ou afastada de você e quer sim resolver essa questão com você. Esse ser humano vibra uma energia de resolução de algum tipo de obstáculos que possa estar acontecendo entre vocês. O Oito de Copas fala que essa pessoa, quando se afastou de você, se afastou sentindo o amor, tá, gente? Por isso, essa pessoa hoje vive uma energia de renovação. Por quê? Para algumas de vocês, ou alguns de vocês, essa pessoa está com alguém, só que não está feliz e não consegue esquecer o passado. Por isso, essa pessoa hoje sabe que tem que escolher uma direção para poder organizar a vida dele e a dela. Por quê? Não adianta estar com uma pessoa pensando em outra. E essa pessoa pensa muito em você, tá? De forma repetidamente. O nove de paus aqui fala pra gente que essa pessoa acredita nas possibilidades de vocês ficarem juntos e acredita que você também pode ter sentimento por ele ou por ela, tá? Essa pessoa não consegue seguir a vida adiante porque fica olhando para o passado. Essa pessoa fica procurando saber de você, o que você está fazendo, com quem você está. Se está solteira, se está solteiro. Então, essa pessoa, de uma certa forma, te vigia. E sim, essa pessoa vai confessar para você tudo o que sente. Essa pessoa vai desabafar com você. Está criando uma oportunidade para isso fazer. O Oito de Paus fala que esse ser humano aqui é uma pessoa que ainda tem paixão por você, tem desejo sexual, tem amor ainda, tá? E é uma pessoa que, mesmo longe de você, sente vontade de estar com você, como eu acabei de falar, e essa pessoa vai tomar uma decisão, tá? Momento de volta, tá? Essa pessoa acredita que já está no momento, está na hora de tomar rumo na vida, tá? Então essa pessoa não vai ficar vivenciando uma vida infeliz, tá? Essa pessoa vai tomar atitude, pode esperar. Claro que vai ter umas pessoas incrédulas que vão chegar no comentário e vai colocar: ai, mas já está demorando 4 anos, está demorando, vai demorar 30, porque a forma que você pensa só vai fazer com que essa pessoa fique longe. Seja positivo, seja positiva, que você consegue o que você quer.
O Oito de Ouros fala para você que por mais que esteja demorando, tá? Chegou o momento da colheita. Porque quem espera sempre alcança. O tempo não é você que determina, e sim a espiritualidade, tá? Para aqueles que acreditam, você está no caminho certo para atingir seus objetivos. E do nada vai chegar uma comunicação dessa pessoa, tá? Essa pessoa vai sim se declarar para você, vai sim confessar alguma coisa para você. Muitos que estão nesse vídeo vão ter essa graça esse mês, tá? É o que a Pombogeira Dona Maria Navalha fala. Você que tem fé, esse mês você vai ter essa resposta, tá? Vem convite para vocês saírem, se encontrarem, para vocês conversarem. A Dona Maria Navalha só pede para você agir com tranquilidade, tá? Não faça cobrança, não brigue se você quiser essa pessoa. Se você quiser sair para conversar, saia para conversar, saia para se acertar. Não saia para jogar nada na cara, não vá querendo humilhar ninguém, né? Porque quem quer humilhar acaba sendo humilhado ou humilhada. Três de Paus fala que de renovação. É uma renovação que muitos de vocês estão vendo esse vídeo e vocês também querem essa renovação. Por isso, os seus pensamentos estão nessa pessoa também. Bom, esse ser humano acredita que o momento é muito bom para sentar e conversar com você, para vocês conseguirem sim o sucesso na vida de vocês, tá? Tem gente aqui que essa pessoa até já se separou, tá, gente? Tem gente que tá vendo esse vídeo aí que esse ser humano já até se separou. Por isso também que está focado ou focado em você. E para quem está conhecendo alguém, essa pessoa que você está conhecendo, se separou de alguém, está disposto ou disposta a investir em você, tá? A levar esse relacionamento mais a sério. E para você que está junto com essa pessoa, seu relacionamento não vai acabar. Essa pessoa vai confessar tudo que você sempre mereceu ouvir, tá? Essa pessoa vai falar o que sente, vai desabafar com você. Vai colocar as coisas em prato limpo para que vocês possam seguir a vida de vocês de uma forma melhor. Casamento de vocês não vai acabar, vocês vão continuar juntos, tá? Só pede para vocês não serem mais tão imaturos. Não dê ouvido para terceiras pessoas que não gostam e nem querem ver a felicidade dos outros, tá? Vem aí um período melhor na vida de vocês que estão casados ou morando com alguém ou namorando alguém já sério, tá? Passa a confiar no seu parceiro ou na sua parceira para que as coisas possam melhorar ainda mais para vocês, tá bom? Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido? Lembrando, se as iniciais não combinarem, não tem problema. Não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? Acorda, são várias pessoas assistindo o vídeo. Por isso que eu ofereço consulta. Senão, nem ofereceria, né? Vamos lá. Coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Navalha na sua vida. Coloque aí três vezes o número 7 e a palavra ativar. Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, letra K. A segunda letra, a letra X. A terceira letra, a letra P. Quarta letra, a letra Q. Quinta letra, a letra A. E a sexta letra, a letra D. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que vai confessar tudo o que sente por você, essa pessoa que vai até você fazer um desabafo gostoso, maravilhoso, que vai deixar você bem feliz, tá bom? Essa foi a opção do cristal dourado. Preste bem atenção, não combinou com a sua realidade, você pode assistir também a opção do cristal vermelho, tá? Participe das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Nosso site ciganoigor.com.br. Dicas de banho, dicas de simpatia e dicas de orações poderosas. Tá na descrição do vídeo ou você entra aí, ciganoigor.com.br. Igor com I, ok? Pessoal, quero mandar alô pessoal de Portugal, Argentina,
México, o pessoal da Venezuela, Suécia, Suíça, Canadá participando, Alemanha, pessoal lá da Nigéria, o pessoal também lá de Camarões, pessoal do Japão, China. Chegamos em todos os lugares. Cigano Igor, ó, rompendo fronteiras. Fala para mim a sua cidade, o seu bairro, o seu estado. Quero mandar alô para todo mundo do Brasil, pessoal de Salvador, pessoal da Bahia participando muito. São Paulo, Rio de Janeiro, minha cidade, Paraná, pessoal de Minas Gerais, Goiás, Goiânia, Ceará. Gratidão a todos vocês que fazem esse canal um verdadeiro sucesso. Vamos ver agora Mato Grosso. Alô, Ilha Girassol, aquele beijo. Pessoal do Cristal Vermelho, pessoal. Vamos ver aqui agora essa pessoa que vai confessar tudo o que sente por você, essa pessoa que vai desabafar. Olha que gostoso, hein? Quem está gostando do canal, compartilhe o vídeo e se inscreva, tá, pessoal? Você ajuda o crescimento do canal. Com isso, vou fazer as lives. Bom, para você que escolheu o cristal vermelho, iniciamos com dois de copas. A pessoa que vai confessar tudo o que sente é alguém que quer um relacionamento com você. É alguém que quer uma segunda chance, caso você já tenha tido um relacionamento com essa pessoa. Ou você estava querendo ter essa pessoa, não quis estar com você na época, né? Essa pessoa está arrependida ou arrependida e quer uma segunda chance, tá? Veja essa pessoa com bastante flexibilidade para poder te proporcionar momentos maravilhosos e sim vir até você de uma forma bem legal. Aqui, gente, tem gente que já tem uma amizade colorida com essa pessoa, tem gente que já fica com esse ser humano, tem gente que já conhece essa pessoa e tem outras pessoas que estão conhecendo. Mas fato é que a chance de virar um relacionamento aqui é total. Porque essa pessoa já tem um certo apego por você, tá? E vejo, como eu posso te dizer, essa pessoa querendo uma oportunidade de fazer as coisas diferentes, de te valorizar, tá? Essa pessoa vem querendo conversar, uma conversa franca, uma conversa honesta, vai falar o porquê vocês não ficaram juntos numa oportunidade, ou porque se separou de você, tá? Ou porque não deu sequência em ficar com você. Vai falar que passou por algum momento difícil, as coisas não estavam bem, mas agora tudo mudou, agora a pessoa quer, está arrependido. Então essa pessoa vai te dar esclarecimento e vai falar o que sente por você, tá? Para muitos que sabem que essa pessoa estava com alguém, o Cinco de Copas fala que essa pessoa hoje está separada, tá? Separado ou separada. Essa pessoa aqui hoje não vive uma boa situação. Acabou de passar por um problema grande ou está resolvendo um problema grande. Mas fato é que essa pessoa tem o desejo, sim, de voltar para os seus caminhos, tá? Essa pessoa vibra um apego a você já. A grande verdade é essa, tá? E por isso que essa pessoa não consegue te esquecer. Essa pessoa fica. Já tentou se afastar de você, mas não consegue, gente. Por isso que essa pessoa está cedendo a sua energia, cedendo a você. Essa pessoa vai ceder o que você quer. O Ás de Espadas é uma carta que fala de conversa franca, fala de início de relacionamento, fala de reinício de relacionamento, só que fala de início de relacionamento ou início com verdade, com clareza, com honestidade. Não é aquela coisa que vai acontecer e se Deus quiser vai dar certo, não. Aqui fala de bastante verdade, tá? Aqui fala de uma conversa que vocês vão ter, aonde vai ter muita transparência, aí daí as coisas vão andar, tá? O Cinco de Paus é uma outra carta que fala, se você quer alguma coisa com essa pessoa, não briga, tá, gente? Aqui fala que essa pessoa vem, tá? É uma pessoa que vai sim desabafar com você. Vai contar coisas boas, coisas ruins e vai te elogiar. E vai fazer pedidos também para vocês ficarem juntos, tá? Entenda de uma vez por todas. Não deixe que amigos ou familiares atrapalhem a sua decisão. Faça o que você achar melhor. O Seis de Copas fala que essa pessoa aqui é uma pessoa que vai te trazer felicidade, uma pessoa que pensa em você, sente a sua falta, sente saudade de você quando não está com você. Para quem já viveu alguma história, essa pessoa
sente saudade dos momentos que vocês já tiveram, tá? É uma pessoa que vem vibrando agora a honestidade. Dona Maria Navalha, que é a energia da mesa, ela fala que essa pessoa vem com honestidade para os seus caminhos. Então coloque 3 vezes o número 7 nos comentários, a palavra ativar, ative a energia da Dona Maria Navalha na sua vida. Se você já teve relacionamento com essa pessoa vem agora disposto ou disposta a te dar razão em determinadas situações que você falava e deixando essa energia fluir, tá? Essa energia onde o sentimento dessa pessoa está preso a você. Então, aqui é uma situação onde essa pessoa vai confessar tudo o que sente, vai desabafar, tá? Vai te dar razão em determinadas situações e vejo você ficando muito feliz, tá? Muito feliz mesmo. Não duvide da Dona Maria Navalha, não duvide da espiritualidade. Aceite, coloque nos comentários, eu ativo essa energia, eu quero que isso se concretize e você vai ter o que você quer. Mas mesmo assim, se você quiser ter certeza, participe das promoções que aqui eu anuncio, tá bom? Bom, primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Que vai confessar tudo o que sente por você. Letra F. Segunda letra, letra H. Lembrando, é do nome, sobrenome ou do apelido. A terceira letra, a letra N. A quarta letra, nós temos um T. A quinta letra, temos um V. E a sexta e última letra de hoje, a letra G. Então, pessoal, agradeça a espiritualidade. Vai lá no nosso site, tem dicas de banho, dicas de simpatia, dicas de oração. Tá na descrição do vídeo, ciganoigor.com.br. Dá uma olhadinha lá, faça os banhos, faça as orações, que eu garanto que tu vai conquistar todos os objetivos que você quer. Gratidão, um beijo no seu coração, compartilhe esse vídeo e deixe o seu like.